Sr. Eduardo, a que horas é o jogo de Portugal hoje? Às quanto? 4 para as 8, obrigado. E em que terra é? Em que terra é? Em que cidade é que é? Era o Canal 1, mas onde é que joga em Portugal? É na Eslováquia? Como é que se chama o estádio? Eles já estão lá, mas... Bratislava. Já viajaram para lá. Ernesto, traz-me um pastel de nata com canela e diz ao teu pai que me dê a conta, está bem? E que me dê o pão, a conta e o pão. Está a Finlândia, Sr. Eduardo. Quanto está a Finlândia? A Finlândia está 0-0. Está a ganhar a Finlândia? Está a perder. Esta está ali a Finlândia a jogar na televisão. Ah, já foi. Ah, já foi. Deixa ficar aí a funcionar. Deus vindo em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Obrigado. Nasce uma Virgem Maria como promessa de Deus. Nasce a luz do dia que inunda a terra e os céus. Bem cumprida a profecia deste mistério profundo. Era nela que nascia a Mãe de Deus sobre o mundo. Em Nazaré, pobre aldeia, gente simples, obscuras, foi como se a lua cheia enchesse de ouro as alturas. Louvor a Deus, uno e trino, por quem Maria nos deu, em lugar tão pequenino, toda a grandeza do céu. Hoje é o nascimento da gloriosa Virgem Maria, descendente de Abraão, da tribo de Judá, da nobre família de Davi.
Senhor, sois o meu Deus, desde a aurora vos procuro. A minha alma tem sede de vós. Por vós suspiro, como terra árida, sequiosa, sem água. Quero contemplar-vos no santuário, para ver o vosso poder e a vossa glória. A vossa graça vale mais que a vida. Por isso, os meus lábios hão de cantar-vos louvores. Assim vos bendirei toda a minha vida, e em vosso louvor levantarei as mãos. Serei saciado com saborosos manjares, e com vozes de júbilo vos louvarei. Quando no leito vos recordo, passo a noite a pensar em vós. Porque vos tornastes o meu refúgio, exulto à sombra das vossas asas. Unido a vós estou, Senhor. A vossa mão me serve de amparo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Hoje é o nascimento da gloriosa Virgem Maria, descendente de Abraão, da tribo de Judá, da nobre família de Davi. O nascimento da Santíssima Virgem Maria iluminou o mundo inteiro. Geração gloriosa, raiz santa, bendito o seu fruto. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o para sempre. Céus, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Águas que estais sobre os céus, bendizei o Senhor. Poderes do Senhor, bendizei o Senhor. Sol e lua, bendizei o Senhor. Estrelas do céu, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Todos os ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e geada, bendizei o Senhor. Orvalhos e gelos, bendizei o Senhor. Frios e aragens, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luz e trevas, bendizei o Senhor. Relâmpagos e nuvens, bendizei o Senhor. Bendiga a terra, ó Senhor. Louve-o e exalte-o para sempre. Monstros e colinas, bendizei o Senhor. Tudo o que germina na terra, bendiga o Senhor. Fontes, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Monstros e animais marinhos, bendizei o Senhor. Aves do céu, bendizei o Senhor. Animais e rebanhos, bendizei o Senhor. Homens, bendizei o Senhor. Bendiga Israel, o Senhor. Louve e exalte-o para sempre. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Espíritos e almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes de coração, bendizei o Senhor. Ananias, Azarias, Misael, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o para sempre. Bendigamos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Louvemo-lo e exaltemo-lo para sempre. Bendito sejais, Senhor, no firmamento dos céus. A vós, o louvor e a glória para sempre. O nascimento da Santíssima Virgem Maria iluminou o mundo inteiro. Geração gloriosa, raiz santa, bendito o seu fruto. Com alegria o nascimento da Virgem Santa Maria, para que interceda por nós diante de nosso Senhor Jesus Cristo. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor na Assembleia dos Santos. Alegre-se Israel em seu Criador, rejubilem os filhos de Sião em seu Rei. Louvem o seu nome com danças, cantem ao som do tímpano e da cítara. Porque o Senhor ama o seu povo, coroa os humildes com a vitória. Exultem de alegria os fiéis, cantem jubilosos em suas casas. Em sua boca os louvores de Deus, em sua mão a espada de dois gumes. Para tirar vingança das nações e aplicar o castigo aos povos. Para ligar os seus reis com cadeias e os pobres com algemas. Para executar neles a sentença escrita, esta é a glória de todos os seus fiéis. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
celebremos com alegria o nascimento da Virgem Santa Maria, para que interceda por nós diante de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sairá um ramo do tronco de Jessé e um rebento brotará das suas raízes. Sobre ele repousará o Espírito do Senhor, Espírito de sabedoria e de inteligência, Espírito de conselho e de fortaleza, Espírito de ciência, de piedade e de temor de Deus. O Senhor a escolheu e a predestinou. O Senhor a escolheu e a predestinou. Deus fê-la morar no seu templo santo. O Senhor a escolheu e a predestinou. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. O Senhor a escolheu e a predestinou. O vosso nascimento, ó Virgem Mãe de Deus, anunciou a alegria ao mundo inteiro. De vós nasceu o Sol de Justiça, Cristo nosso Deus, que destruiu a maldição e nos trouxe a bênção. E triunfando sobre a morte, nos deu a vida eterna. Bendito o Senhor Deus de Israel, que visitou e redimiu o seu povo. E nos deu um Salvador poderoso na casa de David, seu servo. Conforme prometeu pela boca dos seus santos, os profetas dos tempos antigos. Para nos libertar dos nossos inimigos e das mãos daqueles que nos odeiam. Para mostrar a sua misericórdia a favor dos nossos pais, recordando a sua sagrada aliança. E o juramento que fizera a Abraão, nosso pai, que nos havia de conceder esta graça. Nos servirmos um dia sem temor, livres das mãos dos nossos inimigos. Em santidade e justiça, na sua presença, todos os dias da nossa vida. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos. Para dar a conhecer ao seu povo a salvação, pela remissão dos seus pecados. Graças ao coração misericordioso do nosso Deus, que das alturas nos visita como sol nascente. Para iluminar os que jazem nas trevas e na sombra da morte, e dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O vosso nascimento, ó Virgem Mãe de Deus, anunciou a alegria ao mundo inteiro. De vós nasceu o Sol da Justiça, Cristo nosso Deus, que destruiu a maldição e nos trouxe a bênção, e triunfando sobre a morte, nos deu a vida eterna. Elevemos as nossas súplicas ao Salvador, que se dignou nascer da Virgem Maria, e digamos confiadamente: Vossa Mãe, Senhor, interceda por nós. Ó Sol de Justiça, a quem a Virgem Maria precedeu como a aurora resplandecente, fazei que vivamos sempre na claridade da Vossa luz. Vossa Mãe, Senhor, interceda por nós. Verbo eterno do Pai, que escolhestes Maria como arca incorruptível da Vossa morada, livrai-nos de toda a corrupção do pecado. Vossa Mãe, Senhor, interceda por nós. Salvador do mundo, que tivestes Vossa Mãe junto à cruz, concedei-nos por sua intercessão a graça de participar generosamente nos vossos sofrimentos. Vossa Mãe, Senhor, interceda por nós. Senhor Jesus Cristo, que suspenso da cruz, destes a João, Maria por mãe, fazei que vivamos também como seus filhos. Vossa Mãe, Senhor, interceda por nós. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dai, Senhor, aos vossos servos o dom da graça celeste, e fazei que a festa do nascimento da bem-aventurada Virgem Maria, cuja maternidade divina foi o princípio da nossa salvação, aumente em nós a unidade e a paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém.
mensagem do Papa Francisco à Rádio Maria. Convido-vos a perseverar no vosso compromisso, que se tornou uma verdadeira missão, em fidelidade ao Evangelho e ao Magistério da Igreja, e à escuta da sociedade e das pessoas, de modo especial dos mais pobres e marginalizados, de maneira a ser-vos um ponto de referência e uma ajuda para todos os vossos ouvintes. Ajude-nos a ajudar Nossa Senhora. Seja benfeitor da Rádio Maria. Saiba mais em radiomaria.pt. Com esta reflexão diária, que nos permite aprofundar o seu significado. Junte-se a nós, de segunda a sábado, pelos 7h45 na Rádio Maria, nas frequências 102.2 em Lisboa, e 1.8 na radiomaria.pt. Hoje celebramos a festa da Natividade da Virgem Santa Maria, recordando que Nossa Senhora, filha do povo de Israel, foi desejada por Deus como mãe do seu Filho encarnado, nascido homem como nós. Desde o primeiro instante da sua existência, ou seja, desde a sua concepção, Maria é imaculada e assim permanecerá toda a sua vida até à assunção ao céu e por toda a eternidade. Hoje celebramos, de um modo especial, o dia do seu nascimento. Imaginamos Santa Ana e São Joaquim no momento em que a puderam segurar nos braços e contemplar com amor e ternura aquela que era também, entre todas as criaturas, a alegria maior de Deus. Bendita é a Virgem Maria, causa da nossa alegria e glória do povo de Deus. Bendito o seu santo nascimento, que precede o nascimento do seu divino Filho e nosso Salvador. O Evangelho que hoje a Igreja proclama traz mais um cafezinho, faz favor. A narração do Evangelho de São Mateus, caminho, café de nascimento de Jesus, na qual se recorda a profecia de Isaías. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho chamado Emmanuel. Eis o Evangelho proclamado hoje pela Igreja, do capítulo 1 do Evangelho de São Mateus. O nascimento de Jesus deu-se do seguinte modo.
Maria, sua mãe, noiva de José, antes de terem vivido em comum, encontrara-se grávida por virtude do Espírito Santo. Mas José, seu esposo, que era justo e não queria difamá-la, resolveu repudiá-la em segredo. Tinha ele assim pensado quando lhe apareceu num sonho o anjo do Senhor que lhe disse: José, filho de David, não temas receber Maria, tua esposa, pois o que nela se gerou é fruto do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu porias o nome de Jesus, porque ele salvará o povo dos seus pecados. Tudo isto aconteceu para se cumprir o que o Senhor anunciara por meio do profeta, que diz: a Virgem conceberá e dará à luz um filho, que será chamado Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Maria, a Virgem Mãe de Deus, tem um lugar muito especial no coração dos crentes. Ela é a mãe do nosso Salvador e modelo dos discípulos de Cristo, figura da Igreja e sua plena realização. É pelo seu sim na anunciação do anjo: eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra, que nesse ato de livre adesão à vontade de Deus, a encarnação se realiza. A nossa salvação está indissociavelmente ligada a essa generosa e alegre adesão a um plano salvador cujos detalhes a jovem Maria de Nazaré ainda desconhece. E em nenhum momento recua deste seu sim. Antes, pelo contrário, precipita o início da vida pública de Jesus nas bodas de Caná, onde diz aos serventes: façam tudo o que ele vos disser, e está firmemente ao pé da cruz, quando vê o seu filho morrer uma morte cruel, testemunhando o oferecimento que Jesus faz de si próprio em nosso favor e renovando o seu próprio sim incondicional à vontade de Deus. De novo a encontramos junto aos apóstolos, no cenáculo, reunindo-os em oração enquanto aguardavam a chegada do Espírito Santo. Nossa Senhora foi toda a disponibilidade para os caminhos de Deus, mesmo quando ignorava por onde a levariam. Ela é verdadeiramente a causa da nossa alegria e a glória do povo de Deus, pela santidade que resplandece em toda a sua vida. E é a nossa Mãe, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa. É a nossa advogada, é a clemente, a piedosa, a doce Virgem Maria. Hoje contemplamos o seu nascimento, sem outro fim que não seja o de nos alegrarmos com Deus e com toda a Igreja por este nascimento tão especial. Hoje, a Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, faz anos. Que presente lhe iremos oferecer? De que forma a vamos surpreender com um gesto de carinho e celebração? Que flores apanharemos ao longo deste dia para lhe oferecer um ramo atado com o cordel do nosso afeto? Parabéns, Mãe do Céu. Também nós nos queremos juntar à celebração que os anjos e os santos vos dedicam no céu neste dia. Hoje é dia de festa. Cantem as nossas almas. À Virgem Maria, uma salva de palmas. De coração agradecido pelas maravilhas que o Senhor fez na bem-aventurada Virgem Maria, escutemos este Ave Maria, de Jacques Arcadel, interpretado pelo ensemble STA. Thank you.
Jacques Arcadel, interpretado pelo ensemble STA. Neste programa da Luz de Cada Dia, recordamos hoje a festa da Natividade da Virgem Santa Maria, o lugar que Maria tem no plano de salvação de Deus para a humanidade. Demos graças ao Senhor e peçamos-lhe um amor maior pela Mãe de Deus, feito de pequenos gestos e orações a cada dia, o amor que retribua tanto amor que ela nos tem. Senhor nosso Deus, nós vos damos graças pela bem-aventurada Virgem Maria. Ela é a obra-prima da vossa criação, cheia de graça e santidade, reflexo da vossa luz, nossa alegria e consolação. Gravai no nosso coração vivos sentimentos de afeto e devoção para com a Virgem Mãe. Desde já nos comprometemos a honrá-la como Mãe de Deus e Nossa Mãe e a segui-la como modelo dos discípulos de Cristo e vossos filhos. Virgem Maria, Nossa Mãe do Céu, assisti-nos nas nossas necessidades, enquanto recordamos sempre as vossas palavras, fazei o que Ele vos disser. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E chegamos assim ao fim da nossa reflexão. Muito obrigado, caros ouvintes da Rádio Maria, por terem estado connosco desse lado, acompanhando esta emissão. Eu sou o Padre João de Brito e convido-vos a continuarem na companhia da Rádio Maria, acompanhando o resto da emissão ao longo do dia. Para sintonizarmos com a Rádio Maria, basta procurarmos as frequências 102.2 em Lisboa e 100.8 no Porto, ou irmos ao site na internet radiomaria.pt e assim podermos aceder à emissão. E assim encerramos a Luz de Cada Dia de hoje. Obrigado por terem estado connosco. Deus vos abençoe e até amanhã. Fânio, bom dia. Já vi a Isabelinha? Ela saiu mais cedo hoje.
dia. São 8 da manhã. Agora, na Rádio Maria, leitura espiritual. Ricardo. Há tempo que não via, tem que ler. Sejam bem-vindos a mais um programa Leitura Espiritual, aqui na sua Rádio Maria, que sintoniza então em 102.2 Lisboa, 100.8 no Porto, radiomaria.pt para o resto do país e do mundo, também através da nossa aplicação Rádio Maria Play, que pode descarregar de forma gratuita, ficando assim com a Rádio de Nossa Senhora à distância de um clique no seu telemóvel. Pois bem, estamos aqui para mais um Leitura Espiritual, este momento em que olhamos, refletimos para as palavras de Santo Afonso de Ligório sobre estas glórias de Maria. Então vamos estar juntos, queridos ouvintes, até bem perto das 9 da manhã. Assim, comigo, Cláudia Santos, percorremos estas glórias de Maria, olhando aquilo que nos diz Santo Afonso de Ligório. Vamos juntos nesta viagem, nesta leitura espiritual. Mas antes de conhecermos um pouco mais sobre estas glórias de Maria, detenhamo-nos nesta oração, nesta prece do próprio autor, a Jesus e a Maria, a propósito destas glórias de Maria. Ó amantíssimo Redentor e Senhor meu, Jesus Cristo e o vosso miserável servo, sei quanto vos agrada quem procura glorificar a vossa Mãe Santíssima, que tanto amais e tanto desejais ver amada e honrada por todos. Por isso, resolvi publicar este meu livro, que fala de suas glórias. Não sei, portanto, a quem melhor recomendá-lo do que a vós, que tanto prezais a glória desta Mãe. Por conseguinte, vou-lo recomendo e dedico. Aceitai este insignificante tributo de meu amor para convosco e vossa Mãe querida. Protegei-o. A quantos o lerem, enchei com a luz de confiança. Inflamai-os nas chamas do amor para com essa Virgem Imaculada, por vós colocada como esperança e refúgio de todos os remidos. Em recompensa dos meus débeis esforços, conselho e imploro-vos pelo amor de Maria, que eu por meio deste pequeno carro, livro marido, em todos os meus leitores. Dirijo-me também a vós, ó Maria, minha Mãe Dulcíssima e Senhora. Sabeis que depois de Jesus, em vós tenho colocado toda a esperança de minha eterna salvação. Reconheço e confesso que toda a minha aventura, minha conversão, minha vocação para deixar o mundo e as demais graças de Deus recebidas, tudo me tem sido dado por vossa mediação. Bem sabeis quanto tenho buscado exaltar-vos sempre e em toda a parte, em público e em particular, a todos.